O único tempo que realmente existe é aqui e agora. Presente. A ideia linear de tempo, passado, presente e futuro, é uma construção. As atividades a que nos dedicamos, que demoram tempo a ser efetuadas, né? E existem aquilo que são os compromissos laborais, sociais, familiares, né? Combinamos, vamos todos jantar às 8. Pronto, o jantar está pronto àquela hora. São compromissos sociais, familiares, né? Que nos habituamos a regular-nos de uma forma extremamente mecanizada, não é? Devido ao ritmo de vida a que levamos nos dias modernos, não é? Porque este momento presente, e existem aquilo que são os fusos horários. Vamos supor que temos um amigo na Austrália, num fuso horário totalmente diferente, não é? Vamos ter que sincronizar a altura, ok, vamos telefonar àquela hora, organizar isto, combinar aquilo, não é? Mas o telefonema acontece agora, neste momento presente, independentemente da hora fictícia criada, que pode ser de noite ou de dia, não é? De acordo com os movimentos solares, etc. Mas quando agarramos no telefone para telefonar àquela pessoa na Austrália, ou nos Estados Unidos, ou o que for, é agora. A contagem do tempo começou pela observação dos fenómenos naturais, né? Não só o nascer e o pôr do sol, não só os ciclos lunares de 28 dias, que são ciclos constantes, as observações dos equinócios e dos solstícios e as interseções, porque nos calendários antigos, celtas e ibéricos e lusitanos, existiam oito, ou seja, o calendário era dividido em oito partes iguais, não é? E uma coisa que era interessante é que o início do ciclo, seja ele diário ou sazonal, não era com o nascer do sol. Era exatamente ao contrário, ao pôr do sol. Porque ao pôr do sol é quando se iniciava o novo ciclo, que é o momento de descanso. Estamos habituados ao início do ciclo diário com o nascer do sol. A mesma coisa ao início do ciclo de, sejam eles de atividades agrícolas, comerciais, turísticas, tudo começa na primavera, né? Quando as plantas começam a florir, e a natureza começa a vibrar, não é? Quando chega o verão, o colher do fruto, certas atividades, como por exemplo o 1º de maio, que é
o início do verão, do ciclo, da fertilidade, não é? São dois símbolos, puramente fertilidade. Exato. Playboy, coelhinho. Pois, sim, exato. Pois, o que é que os ovos têm a ver com os coelhos? Pois, são tradições antiquíssimas, chamadas pagãs, né? Porque que a sociedade adotou e que a Igreja tolerou. Porquê? Porque são símbolos de fertilidade, porque muita gente antigamente casava-se nestes meses, né? Abril, maio, porque, e não só, existiam rituais agora, sexuais. Nós aqui tínhamos a dança do pau, não é? Onde homens e mulheres agarrados numas fitas, enroladas no pau, e à medida que eles vão dançando, passando uns por baixo de outros, aquilo vai ficando entrelaçado no pau, o pau de maio. Era uma dança de fertilidade, né? E que existiam até mesmo rituais de sexo em grupo. durante essas... Sim, de forma diferente, porque naquele tempo era uma coisa natural que tinha a ver com os ciclos da natureza em si, a gravidez dos 9 meses e etc. E portanto, o ovo é obviamente esse símbolo da fertilidade, né? Um ovo fecundo ou fecundado, que vai dar origem a nova vida, e o coelho também, porque o coelho, portanto, ou seja, reproduzem-se como coelhos. Os povos lusitanos são povos de origem antiquíssima, que remontam aos ofitas, aos cefes, os trímnios, o Conioi, que era a tribo cá do sul. Foi a primeira tribo a ser invadida ou conquistada ou a render-se aos romanos. O que aconteceu é muito simples. Nós basta sairmos um dia à noite aqui no Algarve, um local de sociabilidade entre portugueses. Não é? Porque existem muitos sítios onde existe muita atividade de estrangeiros, diversas culturas e pessoas de todo o lado, mas estou a falar em eventos mais de inverno, eventos musicais ou sociais, onde a maioria dos participantes são portugueses. E por vezes, basta olhar na cara das pessoas, o Algarvio tem uma natureza pacífica. Por muito rijo que possa parecer, por vezes, não é? Por vezes, homens de barba rija, mas basta no olhar e e observação do relacionamento entre as pessoas, vê-se que o povo cá do Sul não é um povo de guerras, é um povo pacífico, alegre. Um povo sem grande belicidade ou vontade de belicidade, enquanto que o lusitano do norte já era mais guerreiro, né? E então o que aconteceu, os romanos chegaram cá com a potência que chegaram, né? Com a força das armas e que o Conioi, pronto, o que é que vamos fazer? Vamos lutar contra vocês? Não temos a capacidade. Ora, as tribos lusitanas do norte
não aceitaram isso de boa forma. E então os próprios lusitanos do norte vieram cá e arrasaram totalmente a cidade Coni Storgis, que era a capital do povo Coni, a tribo lusitana cá do sul. De tal forma que essa cidade foi totalmente arrasada que não se sabe exatamente onde era. Suspeita-se que seria um pouco a norte de Faro, não sei, não sabemos. Escavações arqueológicas, não sabemos exatamente onde era essa cidade. É uma ferramenta, o tempo que chamamos cronológico. É interessante conhecer a história de Cronos e Júpiter, né? Porque Cronos é o antigo dos dias, the ancient of days, o ancião dos dias. Cronos, diz a lenda, que devorava os seus filhos à nascença. Ora, sendo nós filhos do tempo, mal nascemos, mal viemos a esta existência, estamos a ser devorados pelo tempo. Júpiter, Zeus, que era filho de Gaia e Cronos, não é? Filho da Terra e do Deus Tempo, que a sua mãe protegeu, ou seja, escondeu da voracidade do pai, Cronos. E então, só numa vida já como adulto, ele voltou e derrotou o seu próprio pai, Tempo. Tornou-se imortal, lutou contra os gigantes e contra Zeus, ou contra Cronos, e tornou-se, com a derrota do tempo, tornou-se imortal. Ora, esta história da imortalidade é algo que se repete, mesmo no próprio cristianismo, não é? que o Cristo fala da vida eterna. Uhum. Sim. Mas nós temos que tomar em consideração que o humano não é exatamente o mesmo que homem, a espécie homem, ok? Em inglês diz-se mankind. Human, the hue of a man, ou seja, the hue é a sombra, a cor, a tonalidade do homem, ou seja, é aquilo que aparenta ser homem, mas é apenas uma versão, uma degeneração, ou seja, o ADN, o código genético, foi alterado ou desligado. Não sei se já falei sobre isto antes, mas portanto, os cientistas falam daquilo que é o junk DNA. Ou seja, o ADN lixo, traduzindo para português. Ou seja, ADN que não tem qualquer função. Quando vamos observar o ADN de uma mosca da fruta, por exemplo, a mosca da fruta tem cerca de 90% do ADN perfeito, ligado, né? Mas nós, os seres humanos, temos entre 80% a 90% do nosso ADN que não tem função, que se chama em inglês junk DNA. Aparentemente. Então, o que é o resto? É nada mais do que ADN desligado. Porquê? Se nós tivéssemos o nosso ADN perfeitamente ligado como deveria ser, nós seríamos realmente o homem vivente, não é? Mas
esse homem vivente, nós temos certos sentidos, todos temos, em dormência, o sentido de telepatia, de clarividência, clareaudiência, o sentido de a memória das vidas passadas, e também um sentido que muita gente atribui a magia ou a milagres, que é o sentido de o poder sobre o controle, ou o poder do controle dos elementos. Ou seja, a maior parte de nós já ouvimos a história do Cristo parar uma tempestade ou caminhar sobre as águas ou iniciar um fogo espontaneamente, não é? Pronto. Não se fala deste sobre, em relação ao Cristo, mas a possibilidade de iniciar fogo espontaneamente ou apagar um incêndio, isso só seria possível se não estivéssemos as nossas capacidades adormecidas ou desligadas. As capacidades psíquicas são exploradas pela CIA, pela inteligência militar, não é? Nós sabemos, mas não sabemos. Porque não nos querem, não querem que exploremos estes aspectos. Mas eles exploram, eles usam e exploram. Por exemplo, os índios norte-americanos sempre tiveram capacidades de intuição, de percepções paranormais, né? Que os militares americanos tentaram usar na Segunda Guerra Mundial. Mas acontece que quando estes índios foram recrutados para a tropa, cortaram-lhes o cabelo e então eles perderam essas capacidades, não é? Porque já no filme Avatar eles ligam-se, eles conectam-se com a árvore. Aham. Uma trança. Uma trança que está no cabelo. Sim, sim. O Sansão tinha o seu poder no cabelo, que dava 3,5 voltas à volta da cintura. Uau. Sim, já havia recordes de vidas. O que é que mais dá 3,5 voltas enrolada sobre si mesmo? A Kundalini. A serpente sagrada. Ora, a força do Sansão não estava no cabelo, apesar de a figura estar no cabelo, que arrelava, que dava 3,5 voltas à volta da cintura. Ou seja, é uma alegoria à Kundalini. Ou seja, aquele aspecto alquímico que se dá dentro do organismo humano, que permite o despertar desses sentidos adormecidos, certas capacidades psíquicas, certas capacidades de observação para além do mundo físico, porque todos sabemos que existem mundos e mundos intercalados, realidades, dimensões presentes. Como é que definimos o tempo nessas realidades? Ou seja, também não há tempo. É essa é outra das razões que nos levaram a ocultar tudo o que tem a ver com essas capacidades. Porque se nós tivéssemos essas capacidades despertas, não é? O terceiro olho aberto,
a glândula pineal desenvolvida, os chakras, o chakra da voz, do coração, etc. Perfeitamente. Exatamente. Nós não viveríamos em ilusão alguma, não existiria ilusão. O mundo do ilusionismo, desta matrix, em que a maioria vive sem se aperceber. Somente é possível porque nós não temos essas capacidades despertas, mas temos essas capacidades adormecidas. Existem essas capacidades entre cada um de nós. A meditação traz uma paz interna, traz a descoberta de si mesmo e pode-nos levar a realizações incríveis. Ou seja, a meditação é o retrair para si mesmo, é o despertar, o adormecimento dos sentidos externos, ou seja, a mudança do foco para aquilo que acontece fora de nós e trazê-lo ao autoconhecimento. Pode. 10 anos? Uma vida inteira? Pode. Pode. Pode nunca chegar a ser curado? Pode nunca chegar a ser curado. Tudo depende da mentalidade do indivíduo, não é? E da sua capacidade de autocura. Porque a cura real, a indústria farmacêutica, baseia-se no tratamento, não é? Nos químicos que nos dão. Mas a cura real já existe dentro do corpo. Os anticorpos, ou seja, o medicamento que tomamos, isto num caso físico, né? Numa situação de doença física, os medicamentos que vamos tomar não trazem a cura. Podem assistir ao nosso próprio sistema imunitário, que realmente vai curar. Ou seja, uma gripe, né? É um vírus. Nós podemos tomar medicamentos para a garganta, a dor de garganta, a tosse, etc. Os líquidos, não é, que são produzidos. Mas o que vai realmente matar o vírus da gripe é o nosso próprio sistema imunitário. E eventualmente vai se ver livre desse mal. Mas de qualquer maneira, estávamos a falar a uma doença, não é doença, mas vamos supor, um coração partido é uma doença. É uma doença emocional, não é? Porque também se diz fora da vista, fora do coração, por exemplo, não é? Ora, o tempo que dedicamos a pensar na causa da dor emocional é o que vai determinar se essa dor emocional vai permanecer durante um mês, um ano, uma década ou uma vida inteira. A mesma coisa em relação aos traumas. Traumas psicológicos que todos temos. Todos. Quando nos começamos a auto-observar, a capacidade de auto-observação, por exemplo, é um desses sentidos que perdemos. É um dos sentidos que está dormente. É um dos sentidos que nem é utilizado, porque toda a vida social está a mostrar-nos uma realidade externa a nós próprios. E essa capacidade de auto-observação, auto-análise e auto-cura psicológica, emocional e física
não se manifeste. Ou seja, para que a indústria farmacêutica torne-nos totalmente dependentes desses químicos, dessas drogas externas, artificiais, que normalmente os abusados tornam-se em abusadores. E muitas destas jovens, é cultivado. Ou seja, existem cultos de abuso. Nós vemos, por exemplo, e outras vítimas daquilo que é o MK Ultra. MK Ultra é um programa de manipulação mental. E muitos artistas e abusadores, etc., pertencem a este, ou pertenceram a este programa de manipulação mental, de lavagem cerebral. Não é porque... Sim. Sim, é algo criado. É algo criado. Mas eu queria tocar no aspecto do tempo. O conceito linear de tempo como uma criação dos sacerdotes da Babilónia. Uma criação artificial que vem durante estes séculos e séculos todos para chegar hoje em dia. Tempo é dinheiro. Tempo é dinheiro? Não. Tempo, existe uma razão para que isso assim seja, não é? Acho que foi o presidente do Ministério do Uruguai que disse que ele teve na prisão e que durante o tempo que esteve lá ele teve a pensar: quando tu compras alguma coisa, não estás a gastar tempo, estás a gastar tempo de vida que perdeste para ganhar isso. Exato. O tempo é um recurso real. Ou seja, vamos supor que temos dinheiro e gastamos esse dinheiro. Vamos fazer, se precisamos de mais dinheiro, vamos adquirir mais dinheiro. Mas, se gastaste aquele tempo, já não vais poder recuperá-lo.